Um dos motivos que me motivou a escrever sobre essa temática, né, de incentivo à capacitação do profissional, foi que o HU e a universidade como um todo, eles incentivam muito a qualificação do profissional. Quando eu entrei para trabalhar no HU, a gente tem, ainda tem, né, mas antigamente tinha muito mais cursos de capacitação para os funcionários. Então, todo mês tinha um curso e eles incentivam demais. O nosso CEPEN aqui, ele é muito ativo nessa questão de incentivar a qualificação do funcionário. O que acontecia que a gente percebia, tanto a gestão quanto, né, os funcionários, é que tinha uma baixa adesão desses cursos por conta do horário. O horário da enfermagem, ele já é um horário diferenciado, a gente tende a trabalhar bastante, muitos profissionais têm dois empregos, então a carga horária às vezes não fecha para te fechar um curso de segunda a sexta num determinado horário, né? E o surgimento dos cursos de capacitação online, eles são uma realidade hoje, né? E são, tem tanto que Ministério da Saúde, ali todas as universidades têm vários cursos, até de graduação, pós-graduação, né, via online. E então me deu, surgiu essa ideia de fazer um curso que fosse acessível a todos e que estimulasse, né, os nossos funcionários e que fechasse um horário para que eles pudessem estar fazendo também e se capacitando, né, não dando continuidade a sempre o que a universidade, o que a HU, né, eles pregam, né, que o funcional, que o profissional seja muito qualificado, né? No mestrado profissional a gente desenvolve um produto, então esse foi o meu produto do mestrado profissional em enfermagem, que ele pode ser aplicado a qualquer área, né, mudando a temática dele. O meu foi voltado para a saúde do idoso, mas ele pode ser voltado à saúde da mulher, à saúde da criança, né, a gestão, e ser aplicado, né, em qualquer forma do mundo. Então essa realidade lá no Canadá, eu não sei como ela funciona, e é isso que eu gostaria de saber, num país de primeiro mundo, numa universidade que é entre as universidades mundiais, uma das mais tops, né, pode-se dizer, e é isso que eu queria fazer, para a gente fazer um comparativo de como é a aceitação lá com a nossa aceitação aqui. O sistema, eu utilizei o próprio Moodle, que é o da universidade, que todos os nossos funcionários têm acesso, né, por a gente já ser funcionário, a gente já tem um cadastro automático no Moodle, e é um sistema que ele é usado mundialmente, né, o Moodle, qualquer lugar do mundo, a gente encontra as universidades e todo mundo tem acesso. O curso, ele já está desenvolvido, né, então eu entrei em contato com uma professora lá, que também trabalha na saúde do idoso e na área da gerência, né, da área de gestão, para a gente propor uma parceria, né, do que poderia ser feito. Então, eu poderia aplicar o curso para os funcionários lá, implementar e depois avaliar como foi feito aqui, né? Avaliar qual é o impacto desse curso para os servidores e qual é o impacto do modelo de curso, né, que é o virtual online na atuação do enfermeiro. O que pode contribuir para a atuação do enfermeiro? Foi muito gratificante porque é o programa de bolsa de estudos do ELAP, é um programa que envolve todas as Américas, Américas do Norte, América do Sul e América Central. Então são muitos candidatos, né? E ser contemplada com essa bolsa é um mérito para mim, realização pessoal e profissional também, porque o meu projeto foi vencedor de, entre tantos, né, muitos e não sei, até milhares, pode-se dizer, né, de todas as Américas. E é a segunda bolsa de estudos que eu ganho com esse projeto. Enquanto eu estava cursando, eu ganhei também uma bolsa com esse mesmo projeto, do programa UniEdu, que é um programa de bolsas do Estado, que financiou todo o meu desenvolvimento dele, e ganhar pela segunda vez, né, uma bolsa de estudos assim é fora de série, né? Eu tenho glaucoma congênito de criança e com 25, 26 anos eu precisei fazer transplante de córnea dos olhos, então eu fiquei 8 anos numa fila de transplante, e aí esses 8 anos eu parei a minha vida, e porque não enxergava nada, né? Então, quando eu voltei, depois da cirurgia, eu voltei querendo fazer tudo o que eu não fiz nesses 8 anos, né? Então, tudo que é coisa que tem, eu escrevo, tudo que tem, eu estudo, tudo que tem, eu leio, né? Como uma... Não como uma forma de compensar, né? O que o tempo não volta. Mas de saber valorizar
o que eu tenho agora, né? A visão que eu tenho agora. Desde sempre. Eu tenho uma tia que muito me inspirou, que ela era enfermeira e a gente achava o máximo ela sair cuidando das pessoas. Então, quando chegou a minha vez de escolher algo que eu queria fazer, eu me espelhei muito nela, porque eu achava que cuidar e o retorno que tu tem de tu trabalhar com pessoas, ele é impagável, assim, né? Sempre o tema do idoso, ele tende a voltar para as nossas gerações anteriores, né? Então eu tinha os avós muito, muito, muito queridos, e que quando criança a gente ficava muito na casa dos avós, né? Passava férias na casa dos avós, e essa aproximação que a gente tem, o carinho que a gente acaba sempre trazendo, voltando para a profissão, no meu caso, né, da enfermagem. Então é um tema que muito me desperta. Então, eu entrei com o pedido já, né, através do sistema, e fiz todas as minhas justificativas. Normalmente, os funcionários da UFSC, eles, em caso de bolsa, né, eles são liberados. A gente tem um temer no, dentro do HU, que não somos liberados igual aos da UFSC, né? Posso dizer até que não temos os mesmos direitos aqui dentro do hospital. Para enfermagem, para outros cargos, sim. Medicina sempre é liberado, outras profissões são liberadas há mais tempo do que a gente. A enfermagem dificilmente consegue liberação. Eles criaram uma norma de que a enfermagem só consegue 30 dias para mestrado e 6 meses para um doutorado sanduíche. Fora isso, a gente não consegue nenhum outro tipo de liberação. A justificativa é de que não tem funcionário para cobrir. Porém, há 2 anos entrou a EBSER com a promessa de cobertura de funcionários, né? O que eu, ao meu ver, a gente não pode ser, eu não posso deixar de perder a oportunidade de ter uma bolsa de estudos numa universidade de primeiro mundo, né? Com a justificativa de não ter funcionário, porque uma empresa foi, né? Assumiu há 2 anos para poder suprir essa necessidade, né? Pode comprar.